Bom dia, tudo bom? Voltei, nunca mais eu tinha aparecido aqui, né, para gravar vídeo para vocês. E eu queria me desculpar. Primeiro, eu acho que ainda está em tempo de desejar a vocês um feliz ano novo, um ano novo cheio de paz, um feliz 2020, né, que tudo de bom para a gente. E dizer que nunca mais eu tinha gravado porque eu fiquei grávida. Ainda tava com aquele humor, aquela coisa toda pra estar gravando o Vitarmina sem paciência. E também, depois, entrei de férias, entrei de licença maternidade, entrei de férias de novo. Eu sei que em casa eu fiquei, acho que 6 meses em casa, e sem gravar, eu fiquei quase um ano. O último vídeo que eu gravei pra aqui, pra vocês, eu tava com 5 meses, ninguém nem percebeu, né? Mas voltei, estou na ativa. Para os clientes que moram aqui em Alagoas, Maceió e algumas cidades que a gente atende, aproveite que a gente ainda está na promoção, ainda no final do ano, estamos com a linha CG, a partir de 250 de entrada, tem a Bis com entrada zero, tem a Bros também com 400 de entrada, então aproveite que ainda dá tempo de começar 2020, né? Com moto nova e pagando a parcela bem baratinha, a entrada bem baratinha, certo? Outro recado, o meu WhatsApp, aquele da Oi, eu não tô usando mais, eu tô usando da TIM, 82996584047. Então, quem quiser falar comigo, tiver alguma dúvida, dê um toque lá, certo? E aos clientes que esse tempo todo tá falando comigo, às vezes mal respondia ou demorava muito para responder, eu peço desculpa, mas é porque realmente, olha, você em casa, com um bebê, toma muito tempo e eu mal tava tendo tempo de vir aqui na loja, só vinha só para resolver algum problema e pronto. Mas agora estou bem, estou nativa, graças a Deus, meu filho também tá bem, tá em casa. E vamos embora trabalhar, vamos botar bem muita moto na rua, né? Em 2020. Tchau, beijo!